Austrália. Olha, então estamos aqui no segundo dia. Basicamente a malta já não chegou toda à hora certa, portanto ao meio-dia. Chegaram ao meio-dia e um quarto, meio-dia e meia, quarto para a uma, só não chegou para aí a um quarto para as quatro. Mas de resto, pá, a equipa estava cá toda a horas. A preparação para o programa seguiu de uma forma mais descontraída. Não havia tanta tensão no ar, não é? A malta estava mais descontraída, até porque ontem à noite, depois do trabalho, houve malta que acabou por tomar calmantes e pronto, pá, mas ficou tudo bem, foi fantástico. A minha colega, pá, Mónica Moreira, pá, fantástico, pá, fantástica, sempre atenta, tentada para o outro lado, basicamente. Ela manda em mim e eu gosto, gosto. É mim, gosto. E pronto, e agora já acabámos o trabalho. Hoje é o dia do Bon Jovi e da Alanis Morissette, por isso, pá, pronto, a malta vai ficar cá até às 3 da manhã e dizer às famílias: ah, e tal, aquilo foi muito difícil, fartei-me de trabalhar e não sei quantas, mas pronto, a partir de agora, só calmantes. Estamos a desenrascar, uma maneira de assistir a saúde, portanto estamos a usar um coelho. Ora, cá está. Vês? Uau! Grande Mónica! Mónica dos Mil Aleias! Would you like to come inside? Would you like to come in now? Would you like to come inside? Would you like to come?